E uma área que também é de importância vital para a cidadania: educação, cultura, desenvolvimento. Nós temos um professor entre nós, numa área muito importante. Um professor que não se preocupa apenas em dar o conhecimento intelectual, mas atingir também o físico. Lembrando, talvez, Juvenal, mens sana in corpore sano. Não há possibilidade de termos efetivamente uma mente sadia se não tivermos um corpo sadio. E o comendador, professor De Rose, simboliza esta luta, esta batalha, não aqui apenas no Brasil, mas irradiando a partir de São Paulo para outros estados e para outros países. É autor de uma verdadeira coleção de livros. Leva o nome do nosso país e do seu trabalho a todos os cantos da Terra. E no prosseguimento, passaremos ao dono das insígnias superiores do Grão Polar e Diploma da Ordem do Mérito Cruz do Anhembi. O Grão Polar da Ordem do Mérito Cruz do Anhembi é a honraria superior da sociedade, criada pelo Decreto número 52.890, de 1º de março de 1972, do Governo do Estado de São Paulo, e é conferido a personalidades de Estado. Com justificada satisfação, chamamos o Ilustríssimo Senhor Comendador De Rose, que já está à frente. Seguindo sua proverbial modéstia, o Comendador De Rose, ao atender à solicitação de resumo de currículo do cerimonial da Sociedade Amigos da Cidade, enviou o que intitulou Histórico Resumido em 4 linhas. Desta forma, Grão-Mestre da Ordem do Mérito das Índias Orientais, Conselheiro da Ordem dos Parlamentares do Brasil, Grande Oficial da Ordem dos Nobres Cavaleiros de São Paulo, Grão Polar da Sociedade Brasileira de Heráldica e Humanística, Professor Doutor Honoris Causa pela Faculdade de Ciências Sociais de Florianópolis. De fato, a alta expressividade dessas referências bastaria para mostrar seus méritos. Importa, porém, acrescentar que, tendo publicado seu primeiro livro aos 25 anos de idade, hoje, o conjunto de sua obra se estende a bem mais de 2 dezenas de livros, com mais de 1 milhão de exemplares vendidos. Em perto de 50 anos como educador, mais de 5 mil pessoas foram por ele formadas no segmento em que atua. Merecidos aplausos para o educador.